e sejam muito bem-vindos, amigos da TV Guarulhos, você que nos acompanha também no Guarulhos Empresas, o melhor portal da nossa cidade. E nós estamos hoje aqui acompanhando o lançamento da campanha de agasalho 2017, realizado pela Prefeitura da cidade de Guarulhos através do Fundo Social de Solidariedade. Muita gente bacana aqui, você está vendo nas imagens aí o auditório aqui repleto de pessoas, empresários que estão aí dispostos a participar desta campanha, porque nós sabemos que o frio realmente, quando vem, ele vem para arrebentar. Mas, graças a Deus, em todos os vários municípios do estado de São Paulo, nós temos aí as campanhas de agasalho que favorecem aqueles que são menos privilegiados. Em Guarulhos não poderia ser diferente. Então, fica conosco e nós já vamos vir aqui entrevistando alguns participantes aqui, principalmente da nova diretoria do Fundo Social de Solidariedade aqui da cidade de Guarulhos. Antônio Queiroz, com você, o Melhor Acontece volta já já! Uou, e continuamos aqui nesse lançamento da campanha do agasalho 2017, e ao meu lado aqui o subtenente Silvério, que é chefe dos atiradores, né, aqui da cidade de Guarulhos, o nosso tiro de guerra, que aliás eu tenho, subtenente, um carinho muito especial pelos nossos meninos do TG, que a gente sabe o quanto o tiro de guerra da cidade de Guarulhos se esforça para sempre estar atuante, sempre em parceria com a nossa cidade através da prefeitura. Seja muito bem-vindo, é uma honra para mim, Antônio Queiroz, recebê-lo aqui no nosso programa O Melhor Acontece da TV Guarulhos. E o melhor acontecimento hoje aqui é o TG cantando essa belíssima, esse início maravilhoso, cantando o hino nacional e o hino de Guarulhos também. Muito obrigado, Antônio. O nosso tiro de guerra está sempre presente. O slogan do nosso exército é o braço forte e mão amiga. Esse eu sei de cor, viu? Certo. Aqui em Guarulhos, a gente age com a mão amiga, que é apoiando a comunidade, apoiando a sociedade, a prefeitura nos programas sociais, a defesa civil quando é necessário, com o nosso efetivo. E nesta campanha a gente está apoiando com panfletagem e ação junto à comunidade para fim de recolher o máximo possível e a prefeitura atingir a meta deste ano e, se possível, ultrapassar os 300 mil peças e a gente, juntos, a gente combater esse frio aí e apoiar a comunidade. E, subtenente, qual a satisfação pessoal do senhor participar, né, de campanhas, e uma campanha como essa, que é a gente poder estar ajudando as pessoas aí que são menos favorecidas e precisam sempre de ajuda? Antônio, é uma satisfação enorme, não só minha, na chefia do tiro de guerra, como de todos os atiradores. A gente vê a vontade de cada um deles, como povo guarulhense. São 100 atiradores aqui da cidade que a gente tem lá no nosso tiro de guerra. E a gente vê o empenho, a vontade deles em atender as pessoas menos favorecidas, as pessoas que têm essa necessidade, que estão passando frio, que estão passando fome, que estão passando por qualquer necessidade, dificuldade. Então, no nosso tiro de guerra, o culto do civismo é muito grande. E estaremos sempre juntos com a prefeitura, com a comunidade, no combate a essas necessidades. Maravilha, e pode contar também com o nosso programa Melhor Acontece TV Guarulhos, com Antônio Queiroz, que aliás eu estou com saudades já lá do tiro de guerra, faz tempo que eu não vou lá. O sargento, era sargento Glaucio, agora é subtenente, está lá no Haiti ainda? Não, o Haiti foi uma missão de paz que está sendo encerrada. Já está encerrando? Já está sendo encerrada. Ah, a missão maravilha de paz no Haiti, ela é composta por contingentes de 6 meses. Seis meses. Agora, até o dia 3 de junho,
Está sendo enviado o último contingente, porque a ONU encerrou a missão de paz no Haiti. Então, ficará até outubro. Certo. Até outubro, o mandado da ONU é até outubro. E está sendo enviado aqui de São Paulo. O efetivo que está indo agora aqui de São Paulo, inclusive de Guarulhos também. Ah, é? Está indo um efetivo de Guarulhos, inclusive a minha esposa, Sargento Marinalda. E o subtenente fica aqui? Eu fico aqui. A esposa vai lá ajudar o Haiti lá. E no dia 12, aqui nesse mesmo auditório, vai ser feita uma homenagem aos combatentes de Guarulhos que vão para o Haiti passar esses últimos 6 meses da última contribuição do Brasil ao Haiti. Espero que você esteja aqui junto conosco para transmitir à nossa população esse evento. Tá aí, será uma honra. Vamos estar prestigiando o nosso pessoal de Guarulhos que vai se deslocar lá para o Haiti. E olha que bacana, a esposa do subtenente está indo aí engajada também nesse trabalho. Aliás, tiro de guerra, sim, né? O subtenente trabalha, a esposa tem que trabalhar também, né? Também, a esposa também trabalha. Que maravilha. Subtenente, uma honra, é um prazer recebê-lo aqui. E pode nos aguardar que estaremos lá no TG conhecendo um pouquinho mais sobre a sua história e também dos meninos. Está com efetivo bom lá? Efetivo bom, um efetivo de excelentes profissionais dedicados e trabalhando muito. Olha que o Natanael, que está do outro lado da câmera, que é o nosso antigo atirador, uma vez atirador, sempre atirador, sempre, né? Atirador. Eu filmei ele na instrução lá, ele montou uma arma lá, né? Tem na instrução, né? Isso. De montar em 25 segundos. O nosso cinegrafista aí, além de bom cinegrafista, também é um grande atirador, né? Maravilha, tá aí, é o programa O Melhor Acontece, acompanhando aqui esse lançamento da campanha do Agasalho 2017, que tem como tema... Juntos combateremos o frio. Tá aí, juntos ou combateremos o frio juntos, tá certo? Junte-se a nós e esteja você também engajado nessa campanha contra o frio em 2017. Voltamos já já! E continuando aqui nessa campanha 2017, campanha do Agasalho aqui na cidade de Guarulhos, eu estou ao lado aqui de uma das homenageadas, aliás, a homenageada do dia, a senhora Mercedes Papotto, que está participando desse evento maravilhoso, que aliás, merecidamente, uma homenagem feita à senhora, porque também foi uma das presidentes do Fundo Social de Solidariedade aqui da cidade de Guarulhos. Senhora Mercedes, uma honra tê-la conosco aqui. Obrigada. Eu gostaria de falar que eu vim para homenagear e fui homenageada. Tenho que agradecer a todos mesmo, que aqui estiveram, porque eu consegui matar um pouquinho da saudade dos 25 anos que já se passaram. Igual eu falei para os meninos do tiro de guerra, há 25 anos atrás eu estava com os jovens que hoje têm 25 anos a mais. Sim, do que vocês, verdade. Né? E a população toda se movimenta com a campanha. Então a gente se... É só a gente pedir com o coração e pedir com muito carinho, pedir com muito amor, que a gente recebe tudo que a gente deseja. Nós começamos a campanha, o último ano tinha recebido 30 mil e nós terminamos com 450 mil peças. Olha, bastante, hein? Muitas peças, mas eu não fui sozinha. Guarulhos todo esteve comigo.
Então eu tenho que agradecer sempre a todo Guarulhos. Que maravilha. E eu vejo que a Cláudia Papotto, ela está também participando da diretoria, ela é secretária adjunta, né? É, secretária adjunta. E isso traz uma satisfação também, né? Eu fico muito contente de ver a minha filha continuando uma coisa que a gente começou, que é a solidariedade. Então eu fico muito feliz e eu falo para Cláudia, sempre deixa a tua credibilidade, o teu carinho, a tua amizade, que você deixando isso tudo dá certo. Que maravilha. Hoje está com quantos anos? Eu vou fazer 82 agora em outubro. Uma menina ainda, uma menina, tá novinha. Uma menina travessa. E olha, e muito bem esclarecedora. Nos meus 82 anos de Guarulhos, porque eu nasci em Guarulhos, eu amo Guarulhos e se eu tivesse que fazer tudo, eu faria tudo de novo. Que maravilha. E com muito carinho. Que realmente os jovens, os mais jovens de hoje, possam ter essa mesma garra, este mesmo amor e essa mesma competência pela cidade de Guarulhos. Obrigada. E eles vão ter, porque eu sou uma pessoa que rezo todo dia pela minha cidade, pelo meu estado e pela minha pátria. Parece que eu estou falando assim por falar, mas eu faço isso todos os dias. A gente vê que quando a senhora fala, fala de dentro do coração. Eu falo mesmo, e eu rezo todos os dias para a nossa cidade, para o nosso estado e para a nossa pátria. Que maravilha, tá vendo? Dona Mercedes Papotto, uma honra. E eu quero pedir gentilmente um beijo aqui. Tá. Pode, ó. Uou! Eu não queria dar só um beijo, eu queria dar um monte de beijo. Que bom. Porque assim estaria pra beijando todos a todos que estiveram. Então. Aí, todos eles estão recebendo esse beijo carinhoso. E o meu carinho. Obrigado. Obrigada, tá aí. Eu. Antônio Queiroz aqui participando desse momento, trazendo aí um pouquinho desse lançamento da campanha do Agasalho 2017. Continua conosco e a gente volta já já. Retornamos aqui nesse evento maravilhoso que marca o início da campanha do Agasalho 2017 aqui na cidade de Guarulhos e pela prefeitura da cidade de Guarulhos. Ao meu lado aqui, a nossa querida Regina do Fundo Social de Solidariedade. Fundo Social de Solidariedade. E aqui ao meu lado, a Cláudia Papotto.
da Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social. Uou, já apresentadas aqui. E nós estamos aqui acompanhando, que é um momento importante, né, Regina? Falar com a Regina primeiro, para a cidade de Guarulhos, né? Sim. Uma campanha que tem todos os anos. E eu, Antônio Queiroz, do programa Melhor Acontece, TV Guarulhos, estive todos os anos aqui acompanhando esse momento que é importante, principalmente para ajudar aqueles mais necessitados. Sim. E como é que está o fundo, né, social para essa campanha, como que está a preparação e a expectativa aí até dia 31 de agosto, quando encerra-se essa campanha em 2017? Nós já temos cadastrados mais de 300 pontos de coleta. Temos essa meta de 300 mil peças e acredito sinceramente que nós vamos alcançar essa meta, porque juntos vamos vencer o frio. E o mais bacana também que nós tivemos aí como garoto propaganda, o Tony Canaã, né? Sim. Aliás, podemos dizer que vai ser um aspecto importante para que as doações cheguem mais rápido. Sim, e ele muito graciosamente cedeu a imagem dele, entendendo a importância da campanha do agasalho. Muito bem, você é a nova diretora, né? Sim, sou a nova diretora do Fundo Social, que é parte da Secretaria, é departamento da Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social. Maravilha, que eu vou falar agora aqui com a nossa querida Cláudia Papotto. Cláudia, nós estávamos assistindo e participando aí desse evento, dessa solenidade, e que satisfação ter a dona Mercedes Papotto aqui, também sendo homenageada, que também representou muito para a cidade de Guarulhos e que foi lá em 94, 96, né? É a primeira dama e também presidente do Fundo Social da época, né, de solidariedade. Como que traz para você essa presença da mamãe aqui e a satisfação, né, de você estar aqui participando desse momento tão importante? Bom, primeiramente eu agradeço a sua presença aqui. Obrigado. Porque o melhor acontece aqui. Isso aí! O melhor acontece aqui e acontece lá também. Eu Verdade. Tenho certeza que você é um sucesso. Obrigado. E nós agradecemos a sua participação e dizer que hoje a minha mãe estar aqui juntamente com a Regina, que hoje representa o Fundo Social, ultrapassou qualquer sentimento de razão que cabia dentro de mim. Eu fiquei muito emocionada, porque pensar que há 25 anos atrás nós fazíamos isso num outro governo e hoje nós temos a oportunidade de fazer de novo, né? A solidariedade, como eu disse na abertura, né? É um dos sentimentos mais nobres que o ser humano pode ter, a solidariedade e a gratidão. Então, a minha gratidão pela minha mãe ter vindo aqui hoje, e vocês podem observar que ela tem alguma dificuldade para se movimentar, mas ainda assim ela veio. Foi uma luta para ela chegar até aqui, mas ela chegou e eu tenho certeza que a energia que ela trouxe para nós, não de fora, né? Mas de dentro do coração dela, para dentro do coração da Regina. E quando a Regina pensa em arrecadar 300 mil peças, eu creio que nós vamos arrecadar muito mais, porque a energia dela é uma energia que vem de Deus e de Nossa Senhora. E hoje eu tenho certeza que nós somos muito abençoados aqui, muito mesmo, porque transcorreu tudo na mais perfeita paz, as pessoas estavam sintonizadas conosco, né, numa sintonia de amor. E é isso que a gente deseja, que essa campanha, Regina, a gente vai vencer junto. Aliás, nós já estamos vencendo juntos, né? E vai ser com uma velocidade muito maior,
porque o Tony Canaã, ele é sempre o primeiro. Então, nós vamos estar lá sempre em primeiro, né? Porque a energia de todas essas pessoas, do Tony correndo muito, da minha mãe com essa energia que vem de Deus, da Regina, sim, que é uma pessoa maravilhosa, de você, que melhor sim, acontece aqui, né? E assim, de cada um que estava aqui. Que bom. E assim, do prefeito, que mesmo não podendo estar presente, mandou uma mensagem de apoio, de carinho para a Regina, para mim. Olá, pessoal. Infelizmente, eu não pude estar aí com vocês. Fui chamado às pressas por uma investigação urgente. Mas quero agradecer a todos que estão aí lançando a campanha do Agasalho 2017. Agradecer a Regina, que é a coordenadora do Fundo Social, a Claudinha, que é a nossa secretária adjunta da Assistência Social. Quero agradecer também ao subtenente Silvério, do Exército, e todos vocês que estão, de uma maneira coesa, trabalhando para que a gente consiga angariar cada vez mais cobertores, blusas de frio, para que as pessoas não sofram com frio. Quero agradecer também o Tony Canaã, que é o nosso campeão de Fórmula Indy, que está emprestando a sua imagem, emprestando o seu prestígio, para que a gente consiga, de fato, fazer uma campanha bonita e que atinja o seu objetivo, que é arrecadar o maior número de roupas, cobertores, para que a gente possa doar para as pessoas necessitadas. E Guarulhos é assim. Guarulhos é feita dessa forma, tem que ser feita dessa forma, para que a gente recupere a nossa cidade, para que a gente dê mais qualidade de vida para todos os guarulhenses. Então, agradeço a todos por essa força, agradeço a todos por estarem se mobilizando e fazendo acontecer. Lembrando que o tema da nossa campanha é Vamos Vencer o Frio Juntos, Vamos Vencer o Frio Juntos. Um abraço a todos e um ótimo evento. É pena que ele não viu minha mãe aqui, né? Porque o sonho da minha mãe é dar um beijo no Guti. Mas ele vai assistir nosso programa, ele vai ver a mamãe. Mas é que ela quer dar um beijo no Guti. Tá, né? Aí, né? Então, eu tenho certeza que com tudo isso, a gente já está abençoado e vai ser um sucesso como já vem sendo. Muito obrigada. Com certeza, uma honra. Contem conosco com o programa O Melhor Acontece, TV Guarulhos, que sempre esteve à frente, dando apoio no Fundo Social de Solidariedade já há 8 anos, né? Eu sou, acho que, um dos poucos programas, talvez um dos únicos, que acompanhou o casamento comunitário desde o início. E claro, vai ter casamento comunitário esse ano? Vai. 120 casais. 120. Quando eu vim aqui, começou com 600. Para ver como está diminuindo não é, os casamentos na cidade de Guarulhos. Não é isso. É que tinha um número naquela época que realmente eles não eram casados ainda. Sim, então, sim. Era, como foi o primeiro, né? Uhum. Obviamente que o número de casais era maior. Depois as pessoas não têm uma procura tão grande por conta disso. E que, né? Bom. Que todos os anos tem o casamento. E que bom que a prefeitura sempre tem esse evento na sua pauta. E claro, Antônio Queiroz, do programa Melhor Acontece, TV Guarulhos sempre estará levando para você o que de melhor acontece na nossa cidade. E principalmente aqui também na nossa prefeitura, na cidade de Guarulhos. Regina... muito obrigado. Eu que te agradeço, tá? E pelo carinho. As pessoas, você tem roupa em casa, não deixe guardada, doe. Isso aí. Abençoe. Vamos abençoar para sermos abençoados. Isso. Um beijinho aqui. Uhum. Uou! E aqui é a Cláudia. Cláudia, muito obrigado. Eu que agradeço, Antônio. Muito obrigado. O melhor acabou de acontecer aqui e vai continuar acontecendo por muito tempo. Muito obrigada. Uou, um beijinho aqui. Uou! E assim nós ficamos aqui com esse lançamento da campanha do Agasalho 2017 aqui na cidade de Guarulhos. Com o tema, né? Vamos vencer o frio juntos. É isso? Vamos vencer o frio juntos. E olha, conta conosco e você tira lá tudo que você tem novinho do seu armário, não vai usar mais? Então venha doar para a campanha do Agasalho 2017 aqui na cidade de Guarulhos, porque sempre o melhor vai acontecer na sua vida. Fica conosco, fica com a programação da nossa, da sua, da TV Guarulhos. Ô pátria amada, idolatrada, salve, salve!